Talvez tenham apresentado uma maior frescura física, mas para mim o lance, a equipa de Portimão conseguiu dominar defensivamente o jogo e Diogo Santana, num remate cruzado fora da área, também com alguma sorte à mistura, consegue introduzir a bola e estava inaugurado o marcador. Diogo Santana, que já tinha marcado, volta a ter um remate perigoso e seria mesmo o homem do jogo, Diogo Santana, porque aos 90 minutos, após uma jogada poderosa, Simi, com uma envergadura física antes.